segunda-feira foi de pânico pelas ruas de Cabul. Uma multidão correu em direção ao aeroporto da capital afegã, um dia depois da entrada do Talibã e do colapso do governo. Os Estados Unidos disseram que garantiram a proteção no aeroporto, mas testemunhas relataram que soldados americanos atiraram para o alto para dispersar a multidão. Os Estados Unidos enviaram 6.000 soldados ao local para garantir a evacuação segura do pessoal da embaixada, bem como de afegãos que trabalharam como intérpretes ou outras funções de apoio. Após o caos tomar a cidade, autoridades cancelaram todos os voos comerciais restantes. Na fortificada Zona Verde, onde ficam embaixadas e a sede da missão afegã da OTAN, estradas e postos de controle estavam desertos. No domingo, o grupo radical islâmico avançou pela principal cidade do país, 2 décadas depois de ser derrubado pelos Estados Unidos, após os ataques de 11 de setembro de 2001.